incêndios aí, em geral, eles são causados aí pela baixa umidade do ar, né? E altas temperaturas aí que estamos enfrentando. E a gente gostaria de pedir aí o apoio da população, né? Principalmente os fumantes aí, para destinar corretamente aí os seus resíduos de cigarro, que muitas vezes são que acabam gerando ponto de ignição desses incêndios, né? E também orientar a população que esteja ligando o 93 aí, solicitando o apoio dos bombeiros aí para o combate. Principalmente próximo de casas, né? E para que não haja aí destruição dos bens aí e da vegetação também, né?